Essa é uma história boa de contar. A história do militante petista. Tem muita gente que gosta. Também tem quem não goste. Mas esse militante já construiu uma parte da história do Brasil. O petista é um sujeito sempre crítico. Tem opinião para tudo. Ele adora seu país e é profundamente solidário ao povo brasileiro. Começamos lá na década de 70. A gente não sabia, mas já éramos militantes petistas. Os tempos eram difíceis, mas estávamos nas ruas lutando por democracia e para conquistar direitos. Também estávamos nas fábricas e nos sindicatos, junto com os trabalhadores, lutando por salários e condições de trabalho. Junto com os religiosos progressistas, que não conseguiam ver Deus na tortura e no autoritarismo. Os petistas estavam com os jovens e com os professores nas universidades, com os movimentos sociais no campo e nas cidades. Enfim, já tinha petista para todo lado no Brasil. E quando essa gente toda se encontrou em 1980, não deu outra. Surgiu o PT, o maior partido político de esquerda da história do Brasil. Aí, juntamos a luta popular com as eleições e recolocamos o povo na agenda política e eleitoral desse país. Vamos relembrar onde você estava em alguns dos momentos mais importantes dessa história. Em 1980, teve aquele dia lá no Colégio Sion, quando lançamos nosso manifesto de fundação. Olha você lá no fundão de cabelos compridos. Em 83, elegemos o companheiro Gilson Menezes, prefeito lá em Diadema. Estávamos todos e todas na festa da vitória. Já no ano seguinte, teve a grande luta pelas diretas já. Todo mundo participou. E olha você lá de novo, segurando a faixa do PT. Em 1986, elegemos 16 deputados e participamos para valer da Assembleia Nacional Constituinte. Nesse ano, você participou da campanha do companheiro Lula para deputado federal. 1989 foi aquela campanha histórica que não sai das nossas cabeças. Quase chegamos lá numa das campanhas mais bonitas que esse país já viu. E olha a camisa que nós usamos na campanha. De 90 a 2000, a gente foi elegendo um monte de prefeito, deputado, governador e fortalecendo cada vez mais nosso partido e mostrando para o Brasil e para o mundo o modo petista de governar. Mas foi em 2003 que a esperança venceu o medo. Lutamos muito nessa campanha. Lula subiu a rampa e se tornou presidente do Brasil. E não importa onde você fez a festa da vitória. Aí teve de tudo durante 8 anos. Bolsa Família, Minha Casa Minha Vida, ProUni. E você seguiu firme na luta, organizando o povo para buscar seus direitos e ajudando o governo a fazer a coisa certa. A próxima tarefa vem em 2010. Elegemos e depois reelegemos Dilma Rousseff, a primeira mulher presidenta do Brasil. E junto com ela, festejamos a saída do Brasil do mapa mundial da fome. Em 2016, começamos a ter problemas. A burguesia já não aguentava mais ver um Brasil onde cabia todo mundo. Jogou muito sujo, armou o golpe de Estado e tirou Dilma do governo. Parece que fomos todos surpreendidos. E a burguesia não parou por aí. 2 anos depois, fraudou vários processos jurídicos e prendeu o presidente Lula. Aquele nosso militante ficou bravo no dia da prisão. Ele é amigo daquele outro que passou dias no acampamento Lula Livre em Curitiba. Mas a direção convocou e o partido reagiu. O petista sacudiu a poeira, deu a volta e, apesar de tantos ataques, o PT cresceu e se organizou durante a crise. E aí começamos a organizar a resistência. Em 2018, Haddad chega ao segundo turno das eleições, numa campanha onde os petistas enfrentaram de tudo e foram pura resistência. Nem descansamos das eleições e já engatamos 4 anos de luta contra os atrasos do governo do Coisa Ruim. Mas foi em 2019 que começamos a virar o jogo.
Depois de muita luta, o presidente Lula é solto e em 2021 o STF anula todas as acusações contra ele. Chegamos em 2022 e a justiça foi feita numa eleição consagradora. Aquele sujeito crítico que não desiste nunca, o militante petista, elegeu Luiz Inácio Lula da Silva presidente do Brasil pela terceira vez. Bom, juntos chegamos até aqui e não importa quantos anos você tem, nem onde você estava em cada um desses momentos. Essa história também é sua. E que bom que podemos lembrar de nossa história, nossas lutas e conquistas. Mas também precisamos discutir nossos novos desafios, pois nosso governo mal começou e já está claro que teremos muito trabalho pela frente e não podemos ser surpreendidos outra vez. Quando aparece uma denúncia lá naquela cidade pequena ou precisa garantir um direito numa comunidade da capital, é o militante petista que todos procuram para organizar a luta. Mas não tem problema, é só levantar a cabeça para ver que lá vem o militante petista. Ganhamos as eleições de 2022. Foi uma grande vitória. Mas a gente não pode esquecer que ainda temos muito a fazer, até que o Brasil seja um país justo. É por isso que a nossa história não acaba aqui. É a militância e só a militância política que vai continuar garantindo as conquistas sociais e um Brasil melhor e mais justo. Militância é do PT! Boa tarde, companheirada. Que alegria esse sábado a gente receber a presença do nosso ministro. No momento, ministro, muito importante, né? A gente está chegando final do ano de 2023. Já temos muita coisa a comemorar com esse primeiro ano do governo Lula. Do governo Lula, gente. Palmas, né? E com o quanto a gente pode avançar o ano que vem. Então, é uma alegria, uma satisfação receber tantos companheiros, companheiras, nossos dirigentes, o ministro, para que a gente possa falar um pouquinho de futuro, né? Então, essa é uma plenária em que o nosso ministro Padilha conversa com mandatos, dirigentes, filiados, militantes, partidos aliados. E vamos compor essa mesa para que a gente possa ouvir aquilo que pode soprar bons e novos ares, principalmente para Ribeirão Preto e região. Para compor a nossa mesa de hoje, eu quero chamar o nosso presidente, Jorge Roque, presidente do PT de Ribeirão Preto. Chamar nosso companheiro Bacarim, representando os ex-prefeitos. Esse menino. Quero chamar também a prefeita Ana, representando os prefeitos e prefeitas de Ribeirão e região. Chamar a nossa deputada Márcia Lia. E o nosso ministro Padilha. Antes de passar a palavra para a nossa mesa, eu gostaria de chamar algumas pessoas para fazer uma breve saudação, mas que são saudações muito importantes nesse momento em que a gente fortalece o nosso compromisso de união e reconstrução do Brasil. Então, eu quero chamar o vereador França, do PSB, para uma breve saudação.
Obrigado, Perla. Uma boa tarde a todos e a todas, a mesa, Márcia, prefeita, ministro, presidente do PT, todos vocês. Mesa, eu cumprimento todos e todas. Como Perla colocou no início da fala dela, nós temos já muito a comemorar, né, no governo nacional. Mudou a cara do Brasil, tenho certeza que vamos mudar muito mais, tem muito para se fazer ainda. Nós não podemos falar isso de Ribeirão Preto ainda, né? Estou na Câmara Municipal junto com a companheirada aqui do PT. E é até estranho, o Zé Ivo, fala companheirada do PT. Fiquei 35 anos aqui dentro e agora estou cumprindo um mandato no BSB. Mas meu coração é vermelho e estamos juntos na luta. E precisamos mudar a cara de Ribeirão também. Essa é a nossa bandeira, essa é a nossa luta. Precisamos, só para vocês terem uma ideia, nós estamos discutindo o orçamento. Agora, dia 29, é o último dia da gente apresentar emendas e está na Câmara Municipal. Você pega o orçamento, não tem nada a ver. As secretarias que cuida, né, que trabalha a vida das pessoas, é um absurdo, né? Você pega assistência social, você pega esporte, cultura. É uma situação realmente que precisa mudar. Precisa mudar, e para mudar nós precisamos de uma bancada forte de vereadores, né? Acho que o PT tem que ter uma contribuição bastante importante para isso, uma bancada forte da esquerda, bancada forte, e a prefeitura, sem dúvida alguma, precisamos discutir a prefeitura. Quero deixar um abraço aqui a todos e a todas, dizer que 35 anos aqui não é 35 dias, está aqui dentro do coração, a bandeira vermelha, a luta, e a luta de classe, e a luta em busca de uma sociedade justa e igualitária sempre. Abraço, gente. Bom, eu quero chamar também para uma saudação o presidente do PV, o Hermes. Boa tarde a todos. Boa tarde, mesa, composição, Ms. Padilha. Eu vim trazer um salve dos verdes que estão representando o Ribeirão Preto, com uma formação nova e uma constituição municipal e estadual para uma renovação junto com a federação. Então, nós estamos, esse ano, planejando, junto na federação, com o PCdoB e com o PT, e nós temos um desafio para 24, que vai ser a primeira vez que a federação irá trabalhar em conjunto nesse modelo de federação. É isso. Um verde, um salve dos verdes para vocês. Padilha, é isso. Quero chamar também a nossa companheira Sônia, porta-voz, presidente da rede. Obrigada, Perla. Eu cumprimento a mesa em nome do nosso presidente municipal do PT, Dr. Jorge, e ministro. Eu vou começar minha fala, meus queridos companheiros do PT, dizendo que no dia 9 de janeiro o ministro estava no Roda Viva. E depois de 4 anos. Vendo o vexame dos homens públicos, ministro, foi um alento, foi uma esperança, né? Você ali respondeu todas as perguntas dos jornalistas, sem se incomodar, sem ser mal educado. Foi uma aula, né, de gestão pública. E a gente estava muito carente disso nos últimos 4 anos. Então, ver o governo do PT, estar no governo do PT, lá com a nossa ministra, com o professor Ricardo Galvão, com a Joênia, ter trabalhado aqui com esses companheiros em 2022 para que a gente vencesse o bolsonarismo, e ver esses homens públicos se preocupando com a questão indígena, né, que nós pegamos numa situação humanitária, de crime contra a humanidade. Ver o governo, né, do presidente Lula, nesse momento, agindo para repatriar quase
1.500 brasileiros que está na área de conflito lá no, em Israel, de uma forma humana, de uma forma que tem que ser a gestão. Né? Então, ter vocês nos representando lá como CNPJ do Brasil, ministro, para mim, que sou professora, que sou contadora, que sou administradora, que sou dirigente partidária, eu quero dizer que é um grande exemplo para todos nós. Né? E um alento. E, ministro, você estava no Roda Viva um dia depois do que aconteceu lá em Brasília. Né? E eu estava lá uma semana antes. A gente nunca imaginou que iria acontecer o que a gente viu ali. E as ações do governo diante daqueles fatos, não só para restabelecer a governabilidade, mas para encaminhar as ações jurídicas de investigação, traz um alento muito grande para nós que somos brasileiros. E aqui, minhas queridas, eu cheguei de feminista, né? Seu voto elege mulheres? Por quê? Porque eu acredito muito. E que surpresa foi o presidente Lula trazer as mulheres para o governo. A gente deveria começar no município. Dessa vez, a gente começa com o exemplo de cima. Então, não tem como, queridos dirigentes partidários que estão aqui em Ribeirão Preto, não tem porquê a gente não seguir esse exemplo do governo federal. E eu quero falar também da lei de violência de gênero, que foi aprovada em agosto, de violência de gênero contra mulheres na política, que é uma lei de agosto de 2021, e que os partidos têm que fazer adequação e criar mecanismo de escuta e acompanhamento de violência de gênero dentro dos partidos políticos. Eu sou da Secretaria Nacional de Mulheres da Rede. Nós já aprovamos uma resolução e vamos criar mecanismo de escuta para ouvir essas mulheres. E eu fico muito feliz de estar aqui com Perla, com Zé Alfredo, com Jorge, com Hermes, né, com o nosso vereador, e construindo 2024. Então, obrigada, Zé, pelo convite, obrigada, Perla, obrigada, Zé. Pessoal, a agenda do nosso ministro é uma agenda apertada, requisitada, então eu vou pedir licença à mesa para a gente passar primeiro a palavra para o nosso ministro Padilha e depois a gente roda o microfone para os demais componentes. Tudo bem? Ministro. Ai, que chique, né? Ministro. Para ele, terceira vez, né, Padilha? Boa tarde, gente. Boa tarde a todo mundo. Queria começar saudando a nossa querida Perla, nossa vereadora, comandante do IBAMA, grande companheira aqui de governo federal. Né? Saudar em nome do Jorge, nosso presidente aqui de Ribeirão Preto, em nome da Flavinha Bocaneira, que eu estava vendo aqui, que é presidenta de Guará, está aqui, todos os presidentes e presidentas do PT aqui da região. Agradecer e saudar muito a presença do Hermes, do França, da Sônia, que representam aqui partidos que estão junto conosco lá no desafio do governo do presidente Lula. Um abraço no querido amigo, companheiro e sempre inspiração, Giacomo Bacarin, grande ex-prefeito de Jaboticabal, foi colega de governo, primeiro governo do presidente Lula, no ministério, né? Toda a área do Fome Zero, nem todo mundo sabe, os mais jovens não sabem o papel que o Bacarin teve na construção do Fome Zero, governo do presidente Lula, depois do Ministério do Desenvolvimento Social. E um abraço especial aqui na Aninha Montanher, que, em nome dela, saudar todas as prefeitas, prefeitos, né? E futuros e próximos prefeitos e prefeitas que estão aqui junto conosco. Né? E a Márcia Lia, nossa deputada estadual. Se tem uma mulher que roda esse estado, está no interior, está em tudo quanto é lugar, construindo o PT, é a Márcia Lia, viu, Márcia? É um orgulho ter você como nossa deputada estadual e grande companheira aqui na luta.
Né? Saudar aqui a Lúcia, que é vereadora em Serrana, saudar a Daniela, que é vereadora ali em Santo Antônio da Alegria, vai ser prefeita, e o meu vereador Alcindo aqui de Araraquara, uma saudação especial para cada um e cada um de vocês. Ô, gente, a gente está aqui hoje em Ribeirão Preto, mais uma vez, cumprindo a agenda do governo federal, do presidente Lula. Quero primeiro contar rapidamente para todo mundo aqui o que a gente veio fazer aqui em Ribeirão Preto, porque é importante a gente saber e divulgar, né, reproduzir e falar da alegria, né, no final dessa agenda, antes da gente partir embora, a gente poder reunir, viu, Jorge? Os companheiros e companheiras do time do Lula, né? Do time do Lula, não só na cidade de Ribeirão Preto, mas na região, os partidos que compõem a nossa coalizão de governo do presidente Lula. Então, a gente começou a nossa visita aqui numa agenda com a prefeitura, exatamente naquilo que a Perla falou, para lembrar o prefeito que agora tem governo federal, que investe em habitação, que investe na saúde, que investe na educação, né? Eu lembrava para ele, viu, Perla, que eu era ministro do presidente Lula da outra vez, antes de ser ministro da Saúde, da Coração Política, quando a gente fez, através da obra do PAC, uma verdadeira revolução na situação de enchentes aqui na cidade de Ribeirão Preto, né? E a obra do PAC mudou aquela realidade, né? E a gente conversando um pouco, ele mesmo contando, né, que a cidade de Ribeirão Preto, no dia de ontem, recebeu um certificado, né, Jorge, como a cidade aí é reconhecido pelo esforço, o trabalho do acidente de cuidar, né, das vítimas de acidente, do AVC, de acidente vascular cerebral. E ele lembrando, ó, a última UPA que foi inaugurada aqui foi você que veio inaugurar quando era ministro da Saúde, o SAMU também do governo federal. A gente começou a nossa agenda aqui para dizer para o prefeito, né, que depende da prefeitura o cadastramento das propostas do novo PAC, que nós vamos voltar a ter habitação popular, né, na cidade de Ribeirão Preto, na região, através do novo Minha Casa Minha Vida. Né? Então, a gente foi lá ver quais são as propostas que já estão cadastradas, as propostas cadastradas na área de infraestrutura e saneamento. Né? Se está cadastrada a proposta para a gente levar saneamento para o locomotiva, né, que é fundamental a gente poder garantir acesso à água, tratamento de esgoto, dignidade, as pessoas que ocupam aquela região há tanto tempo, né? Conversar com eles em relação aos investimentos que estão disponíveis no novo PAC, na área da cultura, na área dos esportes, na área da educação. Depois nós vamos visitar um projeto muito importante que tem a ver com esse novo Brasil que nós estamos construindo. Inclusive, o vice-presidente Alckmin vai estar aqui segunda-feira, deve visitar lá também, Jorge. É importante os nossos companheiros aqui poder acompanhar essa agenda na segunda-feira, que é um investimento que só existe porque o Lula e a Dilma investiram lá atrás 200 milhões de reais, né, de recursos do governo federal, e que hoje está estruturado como uma fábrica inicial de tratamento de vanguarda para o câncer, que é o tratamento de células modificadas para o câncer, ali na USP de Ribeirão Preto, e que pode, né, com o investimento que o governo federal está coordenando, né, novos investimentos do governo do presidente Lula, pode passar a ser, né, uma grande fábrica produtora desse tipo de tratamento. Para vocês terem ideia, é um tratamento que para a pessoa fazer, né, tem que entrar na justiça, judicializa, custa hoje quase 3 milhões de reais o tratamento de uma pessoa. 3 milhões de reais o tratamento de uma pessoa. E a gente tem tudo para o Brasil passar a produzir esse medicamento, esse produto aqui em Ribeirão Preto, através da Universidade Pública, da USP, com investimento do Ministério da Ciência e Tecnologia, do Ministério da Saúde, a gente poder, numa parceria do Ministério da Saúde com a Fundação Oswaldo Cruz, do Ministério da Saúde, com o Instituto Butantan, Laboratório Público, gerar esse produto que vai salvar vidas e vai gerar emprego, renda, tecnologia, conhecimento público aqui em Ribeirão Preto, na Universidade Pública. Então, a gente veio firmar os detalhes desse projeto, né, para que a gente possa, inclusive, preparar. Eu entrei lá, botei aquelas roupas lá, pensei que estava dentro de uma base, de uma nave de astronauta ali, Márcia. Né? E a gente veio para ver os detalhes desse projeto, eles já apresentaram o projeto,
E a expectativa nossa, inclusive, né, na medida que começar, já tem 20 pessoas sendo tratadas, então já começaram a produzir com os recursos que a gente já colocaram, mas pode ampliar muito mais. E a gente, inclusive, falaram, o presidente Lula está acompanhando esse projeto, que é, quando tiver, né, produção maior, já começar em larga escala, a gente poder visitar aqui. Ou seja, é o governo Lula que investe em ciência, tecnologia e tratamentos mais acessíveis para o Sistema Único de Saúde e para o SUS, para a gente fortalecer, ao mesmo tempo, tecnologia, geração de emprego, renda e o Sistema Único de Saúde. Depois nós fizemos uma reunião com as Santas Casas da região, alguns vereadores que estão aqui estavam lá, né, alguns companheiros nossos estavam lá. Depois nós fomos fazer uma visita no Cine Cauim, que também, no investimento, né, vários parlamentares, fomos lá para anunciar duas coisas na área da cultura. Primeiro que o Cine Cauim recebeu, a gente correu lá para pagar ontem, né, R$1.600.000 a mais do Ministério da Cultura do Governo Federal para fortalecer esse projeto de inclusão da cultura, que sobreviveu durante o governo Bolsonaro. Durante o governo Bolsonaro, sobreviveu pela luta dos companheiros aqui, né, pela batalha de todo mundo, por emendas de parlamentares como eu, outros companheiros do PT também colocaram emendas como deputados federais, mas agora tem o Ministério da Cultura junto. E a gente anunciou uma outra coisa, que é muito importante, quem é de Ribeirão Preto acompanhar, né, os nossos vereadores aqui, como França, acompanhar, que é um investimento de R$5.200.000. Já está na conta da Prefeitura, viu, França? Para a Lei Paulo Gustavo, recurso para a cultura, para os editais saírem. Tem que sair o edital agora aqui em Ribeirão Preto. No estado de São Paulo inteiro são quase R$800 milhões do investimento da Paulo Gustavo na cultura. Tem Araraquara, tem tudo quanto é cidade. 1.600.000 na Araraquara, tem todos os municípios de São Paulo, todo mundo que aderiu. Olha lá, Brodós, 260.000. Então, todos os municípios que se inscreveram, que aderiram, tá com recursos, né? Depois a gente deu uma parada para conversar com os empresários da região através da ação do Conselho de Desenvolvimento Econômico e Social, né? A gente parou lá, Márcia, porque o bolsonarismo falava que os empresários iam tudo embora do país, né? Que isso aqui ia virar uma loucura. Então a gente faz questão também de sentar com eles para ver, ó, tá vendo se vocês acreditaram nessa história aí, né? Quem não acreditou está colhendo os frutos agora das ações que nós estamos fazendo. E faço questão, quero agradecer muito aqui o nosso presidente do partido, quero agradecer a macro região, tem gente de toda a região aqui, nossa coordenação da macro, né? Para a gente poder aproveitar, sentar com os nossos aliados, porque a gente sabe, gente, a gente já governou esse país, nós estamos mostrando de novo que quem pode botar o rumo nesse país é o metalúrgico, maior liderança popular estadista desse país, que é o Lula. Só que a gente sabe que para nós não basta governar bem. Para a gente fazer a transformação social nas cidades, no nosso estado de São Paulo, no nosso país, a gente sabe que, além de governar bem, nós precisamos preparar permanentemente a disputa política, a organização popular, a organização partidária dos vários partidos aqui, a disputa de valores, a disputa cultural. A gente sabe que só assim a gente transforma, né, a realidade local. A gente já governou em outros momentos, mostramos, né, que a gente que sabe governar esse país, vamos mostrar de novo, mas a gente quer transformar esse país. Por isso, a gente faz questão. Outros ministros do governo do presidente Lula, como o ministro Paulo Teixeira, o ministro Luiz Marinho, estão fazendo questão de fazer isso. Aonde vai, né, pedir ali na hora do almoço, no final do dia, um momento que a gente possa reunir as nossas lideranças partidárias, do conjunto dos partidos, porque a gente precisa estar preparado. Né? Precisamos estar preparado. Além de ajudar a governar e transformar, nós precisamos estar preparados e juntos para enfrentar no ano que vem, em cada município aqui dessa região, né, consolidar o time do Lula para pintar de vermelho. A gente põe um pouquinho de verde ali também, viu, Emerson? Bota roxo da rede, tá certo? Mas é a cor do Lula, é a cor do Lula aqui na região, né, com a batalha que a gente sabe que não vai ser fácil, é uma grande batalha que a gente vai ter, a gente precisa estar se organizando para isso, né? Em primeiro lugar, quero dizer aqui aos nossos companheiros da macro que tanto eu, quanto o ministro Paulo Teixeira, o ministro Luiz Marinho, que são três ministros do PT, né? O ministro Fernando Haddad também, do PT de São Paulo, mas o Haddad, como ministro da Fazenda, tem mais dificuldade, porque onde ele pisar,
Ninguém vai perguntar sobre política para ele, nada. Vamos só perguntar a taxa de juros, se sobe, se cai ou não, tudo. Superávit, qual tem que ser, tá certo? Mas os nossos ministros estão à disposição, viu, Jorge? O Bacarin estava falando aqui do desafio que a região, nós estamos à disposição do time do Lula aqui nessa região para a gente amassar o barro, pisar, conversar com todo mundo, vamos rodar as cidades, né, se preparar no final desse ano, ano que vem, para a disputa que nós vamos ter lá. Né? Eu quero aproveitar um pouco só para falar um pouco do governo. Né? Nós estamos chegando no final do ano, né, como disse a Perla, estamos concluindo aí, né? Falta um mês, a gente está passando, dois meses acaba o ano já, A gente sabe que a gente não fez tudo ainda. Estamos no primeiro ano, né, de mais um governo de 4 anos. Estamos no primeiro ano. A gente sabe que não fez tudo ainda. Mas todo mundo sabe que o Brasil já mudou, né, que a vida já está menos pior, né, que já está melhorando a vida e que nós, aliados do Lula, temos todas as condições de andar de cabeça erguida na rua, né, nas escolas, nas igrejas, nas comunidades, nos espaços de lazer, nas universidades, na porta de fábrica, nas usinas, para dizer que a gente tem orgulho de ter feito o L, né, no primeiro e no segundo turno no ano passado. Aliás, viu, Márcia, eu tenho falado isso, até falei para a presidenta Gleice na sexta-feira. Segunda-feira agora é exatamente 1 ano depois do segundo turno do ano passado. Então, acho que nós temos que fazer uma grande corrente para botar na rede social, na rua. Quero dar um parabéns ao pessoal de Guará, que ontem fez uma faixa do aniversário do presidente Lula, nas ruas, tudo quanto é lugar. O orgulho de ter feito L há 1 ano atrás. Vamos marcar essa segunda-feira como o dia do orgulho de ter feito L, tá certo? Divulgar em toda a cidade, porque eu acho que a gente está de cabeça erguida para fazer os enfrentamentos que nós temos agora. E por que a gente tem orgulho? Porque nós tínhamos 4 objetivos nesse primeiro ano e eu acho que nós estamos alcançando os 4 objetivos. O primeiro, como disse aqui a companheira Sônia da Rede, era salvar a democracia, como ela estava contando aqui o dia 9 de janeiro. E ninguém pode ter mais dúvida. Foi a liderança do Lula, a credibilidade internacional, a experiência dele de ter sido governante, a capacidade dele de agregar, a articulação política do governo e a nossa capacidade de fazer essa disputa, que salvamos a democracia e estancamos aquele golpe que estava armado no dia 8 de janeiro. Cada dia aparecem mais provas, mais evidências, e a CPMI, que eles criaram, e foi o maior tiro do pé neles, comprovou que existia uma verdadeira organização criminosa a partir do Palácio do Planalto, que queria atentar contra a democracia e que durante 4 anos provocou, cometeu crimes que eles têm que ser condenados por isso. E quero dizer, gente, nós não vamos descansar enquanto não tiver condenados todos aqueles que planejaram, que executaram ou que financiaram o dia 8 de janeiro. E a gente sabe. E a gente sabe que tem muita gente aqui na região que financiou. E nós vamos atrás. Tem que ser investigado, né? Tem que ser investigado, punido e condenado quem contribuiu de alguma forma com aquele atentado à democracia. Então, o primeiro desafio nosso era salvar a democracia, né? Estancar o golpe, começar a apuração pelo ministro da Justiça, Flávio Dino, apoiar o judiciário na apuração, não permitir que na eleição da presidência do Senado e na composição das comissões da Câmara eles tivessem uma maioria que pudesse estimular aquele ato golpista, e nós conseguimos isso, e coordenar e conduzir a CPMI de uma forma que encerrasse a CPMI sendo a verdadeira pá de cal definitiva naquilo que eles fizeram, mostrando, né, a responsabilidade de cada um deles. O nosso segundo desafio era recuperar o ambiente econômico do país. E pode anotar aí uma coisa que a gente tem que começar a repetir para todo mundo. Nós vamos terminar esse ano, né, com crescimento econômico de pelo menos 3%
inflação controlada menor que 5% e desemprego menor que 8%. Para vocês terem ideia, gente. Ô, Márcia, pra vocês terem ideia, faz 7 anos nesse país que essas três coisas não acontecem ao mesmo tempo. Há 7 anos, o Brasil não termina crescendo mais do que 2%, inflação controlada e desemprego menor que 8%. Então, nós recuperamos o ambiente econômico do país, conseguindo aprovar lá no Congresso Nacional a nova regra fiscal, a reforma tributária, o ministro Fernando Haddad construindo cada vez mais, né, um respeito e credibilidade com todos os atores econômicos do país, né, votando agora as medidas, como nós votamos nessa semana, que passa a cobrar imposto dos super ricos que têm fundos exclusivos e fundos offshore para financiar o aumento do salário mínimo, para financiar nossas políticas sociais, né? E a gente tem até o final do ano para continuar consolidando o reequilíbrio e a recuperação econômica do país. O Brasil voltou a ter queda na taxa de juros, já foram 2 reuniões seguidas que isso aconteceu, tem reunião essa semana, né? Então, de olho em relação a isso, importante continuar essa trajetória de queda na taxa de juros, a gente consolidando isso, e medidas que a gente foi aprovando lá no Congresso Nacional, que vão criando esse novo ambiente. Um exemplo disso é o Desenrola. Desenrola, que teve, inclusive, como relator um companheiro nosso aqui de São Paulo, que é o deputado federal Alencar. O Desenrola já é o maior programa de renegociação de dívidas das famílias na história do Brasil, né? Milhões de pessoas já conseguiram, né, reduzir sua dívida bancária. E agora começou a nova etapa do Desenrola, que você pode negociar sua dívida de taxa de luz, de taxa de gás, da educação, no varejo, no comércio, né? Então, esse era o nosso segundo objetivo, consolidar esse reequilíbrio do ambiente econômico do país. Nós estamos construindo isso. Terceiro objetivo nosso, recriar os programas sociais que tinham sido destruídos. A gente recriou todos, gente. Mais Médicos, já tem mais de 18 mil médicos do Mais Médicos, novo Bolsa Família, programa de aquisição de alimentos, já contratou agora, neste último mês, 250 milhões né, das cooperativas de garantia de adição de alimentos, né? Reajuste do recurso da alimentação escolar, Minha Casa Minha Vida, todos os programas sociais recriados, aprovamos uma nova política de salário mínimo. Eu fui ministro nos primeiros governos do presidente Lula e demorou 3 anos para aprovar a política de salário mínimo. Agora a gente já conseguiu aprovar em 6 meses. E essa nova política de salário mínimo garante que o salário mínimo volta a aumentar todo ano acima da inflação no governo Lula, que tinha sido destruído pelos governos anteriores. Aprovamos a lei que garante igualdade salarial entre homens e mulheres e agora tem que fiscalizar a lei, mobilizar o movimento sindical, né, junto à Justiça do Trabalho, mobilizar junto ao Ministério Público, fazer a fiscalização da implementação da lei, né, ou seja, a garantia da retomada dos programas sociais. E o quarto objetivo era reposicionar o Brasil no mundo, o Brasil voltar a ser respeitado no mundo. E o presidente Lula fez isso numa velocidade que ninguém imaginava, né? Nesse primeiro ano, até aquela Assembleia Geral da ONU, o Brasil se reposicionou no mundo, né? E acontece uma coisa hoje, que a gente votou no Lula para presidente, mas o homem está com triplex de presidente, porque agora ele é presidente do G20, presidente do BRICS e presidente do Mercosul. É o triplex do Lula, tá certo? Né? Assumindo, né? E o Brasil ocupar esse espaço. O Brasil ocupar esse espaço de protagonista, né? No mundo, o Brasil tem tudo para ser um dos países que lidera aquilo que a gente chama da transição ecológica, né? Das energias renováveis, que tem um impacto muito positivo aqui para a região, que é o chamado hidrogênio verde, que é a fortalecer cada vez mais a produção de energias renováveis. Isso significa não só a energia em si, mas as máquinas relacionadas com a energia. Você vai ver lá, Tião, Sertãozinho vai produzir cada vez mais, né? Sertãozinho vai produzir cada vez mais máquina para essa energia renovável, para a produção, para as usinas, né? Então, é fundamental esse reposicionamento do Brasil no mundo. Então, eu acho que nós temos que terminar esse ano de cabeça erguida. Isso dá mais energia, viu, Toninho do Mel? Mais mel, tá certo? Para a gente enfrentar, né, o que nós temos que enfrentar no ano que vem de cabeça erguida e com muita força. E essa região, que a gente sabe que é uma região, né, que teve um avanço importante do campo conservador, teve um avanço importante da extrema-direita,
mas ao mesmo tempo é uma região onde a gente tem experiências municipais que nos dão orgulho, né? Nesse momento, como é o companheiro Edinho de Araraquara, como é o Cidinho Matão, ou seja, nós temos com a Aninha aqui em Ribeirão Corrente, ou seja, nós temos tudo para a gente crescer ainda mais, né? Fazer com essa disputa eleitoral no município, a gente consiga fazer com aquela votação que o Lula teve, venha para os partidos aliados, para o PT, para o PV, para a Rede, para o PCdoB, para o conjunto dos partidos que vão estar junto conosco, com o PSB, né? Fortalecer cada vez mais as nossas lideranças, dar cada vez mais espaço para a renovação, para a juventude, para as mulheres na política, para os negros, crescer cada vez mais aqui na região e fazer com que essa região seja, mais uma vez, uma região, né, com crescimento muito grande do time do Lula. Então, quero agradecer muito todo mundo aqui, né, colocar à disposição aqui e ouvir os companheiros e companheiras de toda a região. Aí chegou o pessoal de Taquaritinga lá, um grande beijo para todo mundo ali. Um abraço, gente, um abraço. Pessoal, além de Ribeirão, Taquaritinga, presente também Santo Antônio da Alegria, Guará, Brodowski, Pontal, Sertãozinho, Serrana, Sales de Oliveira, Jaboticabal, Araraquara, Ipuã, Cajuru, São Joaquim da Barra, Cravinhos, Luiz Antônio, Bebedouro, Barrinha, enfim, toda a macro aqui. Bom, eu vou passar agora para uma breve fala, uma saudação da nossa deputada, dos demais da mesa, e pedir depois para o nosso presidente fazer o encerramento da mesa. Boa tarde, companheiros e companheiras. Padilha, é um prazer enorme estar aqui com você. Padilha tinha tanta coisa para falar que ele não falou do meio ambiente fundamental, do Risco Brasil, de tanta coisa boa que ainda fomos fazendo ao longo desses 10 meses de governo. E é por isso, gente, que a gente tem muito orgulho de ter feito L, de ter rodado esse interior do estado de São Paulo, cidade por cidade, assentamento por assentamento, acampamento por acampamento, para falar para os nossos companheiros que era importante que a gente tivesse novamente o PA, reforma agrária, tantas políticas públicas que têm sido trazidas pelo governo federal. E é com muito orgulho que eu digo para vocês que nós precisamos, e eu vou encerrar minha fala muito rápido, nós precisamos nos preparar para 2024, porque 2024 vai dizer o que será 2026. Então, companheirada, nós precisamos eleger vereadores e vereadoras, nós precisamos eleger prefeitos e prefeitas, nós precisamos ir para a rua fazer a disputa do nosso governo, porque o nosso governo, o governo está em disputa e nós precisamos ajudar o presidente Lula. E nós vamos fazer isso indo para a rua, conversando com as pessoas, com a capacidade de mobilização que nós temos, com a capacidade de enfrentar essas fake news e tanto ódio, tanta intolerância que a gente tem vivenciado na nossa sociedade. Então, eu espero de verdade que a gente possa sonhar juntos o sonho de que 2024 vai pavimentar o nosso caminho para 2026. No que depender de mim, estamos juntos. Vamos caminhar, vamos eleger bastante gente aqui pelo interior de São Paulo, que é difícil, mas nós sabemos que a nossa militância é aguerrida, e quando a gente vai para a rua, a gente consegue o que quer. Portanto, Padilha, conta com a gente. Tamo junto, gente. Valeu! É isso aí. Prefeita, sua saudação, por favor. Bom, boa tarde a todos. Prometo ser muito breve, porque com certeza vocês ainda querem ouvir o nosso querido ministro ainda com perguntas, né? Mas, enfim, eu quero resumir minha fala com uma única frase, né, que eu acredito piamente, né? O amor venceu o ódio. E na minha vida política, Padilha, desde que eu me conheço como política, eu sempre fiz o L. Eu não sei fazer outra letra na minha vida. E hoje, mais do que nunca, fazer o L como mulher, como prefeita, como cidadã, como brasileira, eu tenho certeza que é o maior acerto da minha vida. Obrigada, presidente Lula, obrigada, ministro Padilha, obrigada a todos vocês que fazem parte desse partido maravilhoso, que realmente acredita no ser humano, que realmente muda a vida do ser humano. E é por isso que eu estou na política, é por isso que eu escolhi estar prefeita, estar vereadora, como eu já fiz. Porque se não for para mudar vidas, se não for para fazer a vida do cidadão melhor,
não vale a pena. Então, obrigada por me permitir estar hoje aqui, dividindo essa alegria de ser uma petista de coração. E você pode ter certeza, Padilha, onde tem grupos de prefeitos que ficam falando mal, onde tem grupos de piadinha, faz o L, faz o L. Eu estou lá fazendo, sim, com muito orgulho e defendendo. Defendendo não o que eu acredito, defendendo o que é melhor para todos os brasileiros. Obrigada. É isso aí. É, o PT ele tem um compromisso com a classe trabalhadora, né, de construção de uma sociedade que seja economicamente viável, ambientalmente sustentável, climaticamente responsável e também socialmente justa. Né? Esse é o nosso compromisso e o PT faz isso com amorosidade, com empatia, com respeito, cuidando das pessoas. E viva a classe trabalhadora! Bacarim. Boa tarde a todas as pessoas aqui presentes. Quero saudar o Padilha e toda a mesa para não demandar muito tempo a minha fala e cumprimentar todas as cidades que estão aqui presentes. É muito bom ver o PT de Ribeirão puxando a região. Ribeirão, para nós, tem uma importância muito grande, viu, Jorge Roque? Sempre insisto nisso, que o Ribeirão faz não é só por Ribeirão, é pela região toda. Isso é muito importante. Eu queria aproveitar, fazer um pouquinho de cobrança a nós, né? A nós militantes do PT. É, dá orgulho. Eu vou ter que repetir isso. Dá orgulho estar do lado certo da história. Estar do lado do Lula, né? Dá orgulho ter um líder como esse. E eu queria lembrar o que a Sônia falou. Não é só o fato dele repatriar os brasileiros. Mais de 1.500 pessoas já vieram para o Brasil, mas é o fato de ele estar dizendo o seguinte: nós precisamos de paz. E o mundo está percebendo que o Lula está certo. Os Estados Unidos estão errados. O massacre ao povo palestino não é correto. Não tem justificativa. Ah, mas foi provocado por um grupo terrorista. Não tem justificativa o que está se fazendo com o povo palestino, com as crianças palestinas, com as pessoas não tendo água para beber. Né? Então, e o Lula se posicionando firmemente. Parabéns, Padilha. Isso é, nos orgulha demais. E eu estou aqui, eu queria fazer uma lembrança, estou aqui do lado dessa bela foto, que os mais novos não vão lembrar disso aqui. Isso é de 1984, de Guariba. Hoje de manhã eu participei de uma reunião em Guariba, da Pastoral dos Migrantes. O ano que vem nós vamos fazer 40 anos do Levante de Guariba. Nós precisamos lembrar disso. Do que foi Guariba, o ano que vem são 40 anos, desse Levante que fez os trabalhadores da cana-de-açúcar ter direitos. E que estão perdendo agora. E não tem mais trabalhador na cana também, né? Mecanismo. A última coisa que eu quero dizer é o seguinte: eu fiquei muito feliz essa semana com um pequeno passo, e não estou usando esse termo à toa, não. É um pequeno passo que nós demos na justiça nesse país. Que Padilha relacionou aqui várias políticas, e certamente deixou muitas de fora. Nós fomos extremamente competentes. Orgulho nosso, né? Podemos nos orgulhar disso, de construir políticas em favor do povo brasileiro. Políticas que estão aí. Dá orgulho ver o SUS com todas as debilidades que o SUS tem. Dá orgulho ver que o SUS, nos Estados Unidos, para transplantar um coração, custa 6 milhões de dólares. No Brasil, é a fila democrática que as pessoas têm direito a receber um coração de transplante. Esse hospital do câncer, eu não sabia, não sei se a maior parte sabia, que está sendo feito aqui, ou a sessão, dá orgulho. Agora, nós não conseguimos avançar em cobrar rico nesse país. Rico nesse país não paga imposto. É uma vergonha o que nós temos de tributos nesse país.
Quem paga imposto são os pobres. Na conta de luz, na conta de supermercado, no combustível, no imposto de renda. Nós não podemos cobrar imposto de renda de R$ 4.600. Nós já avançamos agora, enquanto os ricos não pagam a mesma coisa. Então, esse pequeno avanço, custoso, custoso, Padilha não vai falar disso, evidente, não pode. Esse pequeno avanço que nós tivemos de taxar os muito ricos é insuficiente. É insuficiente. Nós precisamos avançar mais, porque o PT veio para mostrar que tem política para os pobres, mas também nós precisamos um dia dizer o seguinte: nós conseguimos distribuir renda para valer num país que continua ainda com renda muito concentrada. E, companheirada, cabe a nós tensionar, cabe a nós, como a Márcia disse, ir para a rua, disputar as eleições. Jabuticabal vai ter candidatura do PT o ano que vem, né? Vamos ter candidatura do PT. Nós ir para a rua e disputar. Muita gente aqui, com certeza. Porque nós precisamos começar... Legal, vamos nós. Beleza. Provoquei. Vamos nós. E os que não falaram também vão ter. Bom, Sertãozinho também. É isso aí. Guará também. Guará, Miguelópolis, aí. Que beleza. Nós precisamos disso, porque está certo que ainda a gente não pode descuidar do Bolsonaro. Não pode. Mas nós temos que também disputar com quem está fazendo chantagem dentro do Senado. Nós temos que ter alternativas, porque nós temos uma frente muito ampla. Mas nós somos de esquerda. Temos que tensionar pela esquerda. E o governo vai se sentir mais fortalecido para tomar atitudes de esquerda se nós estivermos na rua, estivermos disputando a eleição. É isso aí, companheirada. Vamos firme, vamos fazer a nossa parte. Abraço. Medida. Vou passar agora para o nosso presidente Jorge Roque. Ministro, como é que está seu tempo? Então, pessoal, acho que dá tempo da gente colher aí a inscrição de umas 5 pessoas para falar 2 minutinhos, mas são aqueles 2 minutinhos, não são 2 minutinhos petistas, são 2 minutinhos mesmo, né? Boa tarde, companheiros, companheiras, satisfação estar aqui, viu, ministro Padilha, obrigado pela visita, muito importante da nossa cidade. Todos aqui na mesa, o vereador França, Sônia, Hermes, Perla, deputada Márcia Lia e o nosso Bacarim de Jaboticabal. Quero cumprimentar também as lideranças que estão presentes aqui, né, os nossos amigos, lutadores, a Clícia da comunidade Nazaré Paulista e todos, na pessoa delas, mulheres, e o nosso Zé Alfredo aqui, secretário de comunicação. Quero cumprimentar todos os homens aqui do diretório. E parabenizar, viu, Tião, pela agenda, essa organização toda que você teve. Eu sei do trabalho que foi para organizar tudo, e o Fabinho Marques também. Eu creio, o ministro Padilha trouxe muitos elementos aqui para nós, para podermos fazer uma defesa qualificada do governo. As políticas públicas estão sendo retomadas e o país está caminhando, com muitas dificuldades, mas está caminhando. Agora, nós também, não basta ficarmos só reproduzindo o que o governo está fazendo ou defendendo. Nós temos que fazer isso também. Mas nós temos que ir além. Nós temos que cobrar o governo, porque nós temos que ser a ala esquerda desse processo. Esse é o papel do Partido dos Trabalhadores. Nós temos que organizar o povo, fazer a disputa ideológica na sociedade, né, a disputa de ideias, que, em muitos casos, nós estamos pecando, viu, ministro? Nós estamos pecando. Nós estamos sendo competentes, até eleitoralmente, né? Aqui em Ribeirão, o Lula teve no segundo turno 41% dos votos, o Haddad também, o que nos deixou satisfeitos, mas os valores conservadores, até nas nossas bases, eles estão avançando.
Então nós temos que fazer essa disputa, porque senão o nosso horizonte é de curto prazo, tá certo? E esse é o papel do Partido dos Trabalhadores, né? Fazer essa disputa, apresentar um programa claro de transformação social, de transformação estrutural. O Bacarin tocou aqui num ponto, a reforma tributária ajudou a acalmar o ambiente econômico e a dar credibilidade para o governo. Mas ainda nós temos que avançar. Essa ainda não é aquela reforma que nós defendemos. Aquela reforma que transforma o país, né? Que distribui a riqueza, não só a renda. Que é isso que nós temos que fazer para sermos um país mais democrático. Tá certo? E, por fim, eu queria só falar um pouco do que está acontecendo na Palestina também. Primeiro, parabenizar também o governo, viu? Porque não é uma posição fácil, né? Teve uma votação agora na Assembleia Geral da ONU exigindo um cessar-fogo. Israel, os Estados Unidos votaram contra, né, essa votação, esse pedido de cessar-fogo. O que está acontecendo na Palestina é um genocídio. Eles já tinham planejado exterminar, né, retirar o povo da faixa de Gaza e usaram desse pretexto, que foi a questão do Hamas, que inclusive também tem que ser contextualizada, né, o que eles estão fazendo, estão sofrendo um massacre lá há décadas, tentando uma solução democrática negociada e não estão tendo resultado, então também tem que ser contextualizado o que eles fizeram, sem aqui concordar, o Hamas é um grupo religioso, enfim, sem aqui sancionar, mas também temos que entender. Tá certo? Agora, é injustificável, sob qualquer ótica, o que Israel está fazendo na Palestina. Por isso, nós, da esquerda, temos que abraçar essa causa e mobilizar nas cidades atos em defesa do povo palestino. Nós já fizemos um aqui em Ribeirão Preto e vamos fazer outro. Sentamos já os partidos de esquerda, vamos fazer outro essa semana. Tá certo? Então, também conclamo a todos os companheiros a se organizar nas suas cidades e defender o povo palestino. E, óbvio, vamos para frente em 2024, temos chance de ampliar os nossos vereadores aqui em Ribeirão Preto, temos chance de ir muito bem na prefeitura, estamos no jogo, né? E na região, creio, estou acompanhando também, viu, ministro? Vamos aqui dar um salto de qualidade também eleitoral nessas eleições de 2024. E muito com os nossos aliados, que estamos construindo uma relação de longo prazo aqui em Ribeirão, desde 2017, 2018, construindo uma frente aqui. É isso, agradecer a presença de todas e todos e nos colocar à disposição. Para terminar, então, viva o governo Lula e viva o povo palestino. Viva! Companheirada, eu vou então abrir a palavra, mas assim, não me julguem chata, mas é para o tempo para a gente poder falar e ouvir também o nosso ministro. Raquel Schnorr Brodowski. Os 2 minutinhos de relógio. Cumprimentando a todos, ao ministro Padilha, representando a cidade de Brodowski, do nosso querido Cândido Portinari, que talvez muitos não saibam, mas foi um grande comunista e teve sua casa apedrejada por ser comunista lá na cidade. Então, assim, eu estou aqui representando a região turística Raízes do Campo. Muitos municípios de vocês fazem parte dessa região turística e nós queremos agradecer imensamente ao governo pela primeira vez lançar um edital que não é de infraestrutura, é para implantação de rotas cicloturísticas. E nós estaremos lá com um projeto para fortalecer o cicloturismo na nossa região. Em torno de 27 municípios serão contemplados aqui na região de Ribeirão Preto. Muito obrigada. Tião Macedo, nosso tiãozinho de sertãozinho. Já, agora 1h56. Pessoal, é muito gostoso estar aqui com vocês no momento em que a gente vive pós a eleição do presidente Lula e o sucesso que a nossa equipe, que o nosso time está conseguindo. E já foi dito aqui, eu me inscrevi para reforçar. 2026 começa agora até novembro. Até novembro, as grandes cidades têm que fazer indicação de candidatos por uma resolução.
até novembro, os outros partidos das cidades menores já têm que estar constituindo chapa de vereadores. Eu sei que eu moro numa cidade que o PT foi destruído por perseguição. Nós não conseguimos eleger vereador, não temos vereador. O nosso partido, desde a fundação, nunca se tornou comissão provisória. Nesse período de fechamento todo, uma turma lá carregando, tem aqui a companheira Maria, a Bia, e agora... Hã? Ah, eu ia falar, Bia, a Daiane, pensei que eu tivesse esquecido alguém. A Daiane, essa mulherada segurou a peteca e nós estamos aí fortalecido e discutindo candidatura para prefeito, vereadores, chapa completa, trabalhando com a coligação. Isso é muito importante. E foi dito também o papel que Ribeirão Preto representa para a região. Quando a gente vê um partido dos trabalhadores, com a dinâmica que está tendo ultimamente, o processo de discussão, às vezes mais acalorado do que devia, às vezes levando até para um ponto pessoal mais do que devia, esquecendo o norte, que é o fortalecimento do partido. Mas tem nessa disputa, nessas conversas, a gente vê avançar. E o avanço do partido em Ribeirão Preto pega Brodowski, Sertãozinho, Pontal, Barrinha, todas as 84 cidades aqui que compõem a macro região de Rio Preto. Lógico que nós temos Araraquara, nós temos Matão, nós temos umas cidades que têm uma constituição do petista consolidada, vitoriosa, porque nós temos petista consolidação de partido. Por exemplo, São Joaquim da Barra, nós temos um partido sólido, mas nós não estamos no poder. Outras cidades também. Mas vamos retornar. Lá tem história para contar e tem candidata que sabe fazer. Então, por isso eu queria pedir e conclamar a todos os companheiros, Bebedouro ali presente, a gente, Chiquinho Serrana aqui, Pontal, que a gente lute para fazer essa chapa de vereadores e brigar pela prefeitura. Você me chamou, pensei que você estivesse me abraçando. Também. É um abraço de urso. Né? Pessoal, agora a Edna Bertello, de Miguelópolis. Boa tarde a todos. Estou muito feliz por estar aqui hoje. E a minha causa é uma causa muito importante. Por que eu estou aqui hoje? Para agradecer ao nosso Padilha e ao nosso governo federal, ao nosso Lula, porque eu sempre acreditei. Tempos atrás, no governo Dilma, um pouquinho antes, a gente iniciou um projeto Minha Casa Minha Vida, para 250 unidades. E todos falavam que eu estava doida, que eu nunca ia conseguir fazer, mas nós nunca desistimos. A gente foi lutando, a gente adquiriu o terreno, a gente foi fazendo. Hoje é um bairro muito bonito, só que não tem as casas. E a gente se inscreveu no Minha Casa Minha Vida e tenho certeza que até janeiro as casas estarão iniciando. Então, assim, peço ao Padilha que olhe por nós lá de Miguelópolis e... Tenha certeza, quero que vocês estão convidados a conhecer nosso sonho. É o sonho de 250 mães de família que são de baixa renda. Meu muito obrigado. Obrigado, viu, Padilha? E aí a gente vai sonhando junto, né? O sonho de cada um vai se somando nesse grande projeto que é o Partido dos Trabalhadores. Queria chamar o Marcos Café de Cravinhas. Correios. Boa tarde a todos. Eu quero agradecer primeiramente ao Jorge, tá? Pela atenção, a Perla, ao PT de Ribeirão Preto, que é importante tudo. A vinda também do ministro aqui, muito importante isso. Eu quero falar assim, ministro, que nós, os Correios, somos muito obrigados ao presidente Lula, porque a primeira canetada que ele deu foi a desestatização dos Correios. Então, com isso daí, foi muito importante para mais de 80 mil trabalhadores, né? Então, isso
foi gratificante. Nós estamos aí firme e forte, né? O PT é importante na luta da classe dos trabalhadores. Muito obrigado por tudo. A nossa última fala escrita do Rogerinho de Pontal. Aê! Boa tarde a todos, a todas e a todos. Boa tarde à mesa. Prazer a todos, sou o Rogerinho de Pontal. E eu quis fazer o uso do microfone para contar uma história breve. Eu trabalho de frentista na usina Santa Elisa do Grupo Raizen. E na política, primeiro e segundo turno, eu fiz boca de urna. E não interessava se o cara usava gravata ou se ele tinha um uniforme igual ao meu. Eu perguntava para todos. Corri risco de perder o emprego, como muitos falaram, porque teve isso, viu? E o que mais me marcou foi uma moça que eu perguntei para ela da pesquisa. E ela não me respondeu para quem ela votava. Ela só me perguntou assim, Rogério, para quem que você vota? Eu já entreguei o papelzinho para ela, eu falei assim, eu sou Lula. Aí ela perguntou para mim, por que que você é Lula? Ministro, eu olhei para ela e falei, porque ele me iguala a você. Obrigado a todos, viu? Primeiro, então, salve a todos. Eu sou Silvia, sou aqui de... Aí, o Zé já aprendeu. A Silvia, sou aqui de Ribeirão Preto, né? Eu queria começar primeiro dizendo para o Padilha que eu acho que a gente não tem dúvida que ele é o ministro mais petista que nós temos. Então, e sempre com muito respeito aos outros companheiros, mas sempre que o PT precisa, é só dar um grito, é a juventude, é a gente aqui no interior, o Padilha está aqui. Então, meu respeito, Padilha. Mas... então, eu quero cumprimentar a mesa, né? Agora, eu quero cumprimentar, quero um salve na pessoa de uma... É um homem que é daqui de uma cidade, mas que é um babalorixá, e a gente precisa, inclusive, referendar e reverendar as religiões de matriz africana, em especial o candomblé. Então, o meu salve, o meu respeito ao babá Flávio, aqui de Ribeirão de Pontal. E aí eu não preciso dizer que ele é de Oxum. Agora vou falar meus dois minutos. Ora, iê-iê. O Tchãozinho começou a fala dele que a gente precisa fortalecer os partidos, né? Eu vou ter que dizer fortalecer o PT. Não se fortalece o PT se nós não fortalecermos as pessoas do PT. O partido não existe um ente, né, como o mercado, né? O partido somos nós, né? E somos nós que temos que ser fortalecido. E aí a gente tem que ser fortalecido lá na nossa militância, lá. E a gente tem que fortalecer negros e negras desse partido. Está muito além, mas está muito além. E não vou falar nada da mesa, porque eu prometi. Está muito além do que precisa ser feito, apesar de já ter sido feito várias coisas. Então, para a gente dar uma olhada em como está o poder, dar uma olhada em quem a gente tem, porque a gente precisa que brancos e brancas sejam aliados nessa luta. Nós não podemos achar que está tudo certo. No cotidiano, a gente tem crimes de racismo. E o nosso pedido, aqui, Padilha, é que você possa levar esse diálogo de fortalecimento. Assim, é inaceitável, mesmo que sejam nossos deputados, que se diminua o recurso para a candidatura negras e negras. É inaceitável. E a gente precisa se posicionar. Tá? Meu beijo. Obrigada, Fabinho. E, Jorge, eu não falei nada, esperando que você depois vá me defender lá da contravenção. Tá?
Muito obrigada. Bom, pessoal, a gente precisa ir se despedindo do nosso ministro, mas, ministro, eu não podia deixá-lo embora sem lembrar também daquilo que o governo federal, o governo do presidente Lula, tem feito em relação ao meio ambiente e às ações climáticas. É importante a gente lembrar que o Brasil retorna, né, à sua posição como um ator global, e mais do que um ator global, ele ajuda a construir e direcionar políticas públicas globais para a gente não só pensar a mitigação, né, da emergência climática, mas, principalmente, uma outra forma de sociedade, de produção e consumo. Internamente, o Brasil tem mostrado seu compromisso com o combate ao desmatamento ilegal, com o combate aos crimes ambientais, ao garimpo ilegal, né, a grilagem de terras, com a proteção dos nossos biomas, principalmente aqueles que têm sofrido com maior intensidade a Amazônia e o Pantanal. Então, a gente, agora falando do espaço que eu ocupo hoje, agradecer ao governo federal por esse compromisso com o fortalecimento dos órgãos de proteção ambiental, porque o que se trata é de pensar na própria sobrevivência planetária. Então, o Brasil, mais uma vez, retoma o espaço que ele tem que ocupar dentro do cenário mundial. Quero passar, então, a palavra para você, ministro, para finalizar esse evento maravilhoso. Não, quero só agradecer, dizer, poxa, eu saio muito feliz daqui, ver a companheirada de tantas cidades, companheiros do PV, da Rede, do PSB, do PT, né? Tantas cidades aqui, a gente vê a força nossa na região, a gente vê pessoas como a Maria Helena, né, com essa disposição que ela tem, o carisma que ela tem. Quem nunca andou com a Maria Helena em São Joaquim da Barra, sugiro que vá andar, caminhar com ela. A gente vai fazer uma campanha maravilhosa no ano que vem, né, ver gente que já foi prefeito com a Maria Helena, ver gente que nunca foi, que está se colocando à disposição dos nossos aliados para a disputa municipal. Vou dizer da alegria de conversar com vocês, estar aqui com vocês, ao mesmo tempo orgulho do que nós estamos construindo, sabendo que é um passo, né? Primeiro esforço de reconstrução do país, de reposicionar o país no mundo, né? De recuperar o ambiente econômico do país, do Brasil ocupar esse espaço, como disse a Pela, que tem tudo para ocupar, né? Mostrar que é um país que pode ter desenvolvimento econômico combinando com a sustentabilidade, o Brasil liderar esse esforço de transição ecológica no mundo como um todo, a gente ter reconstruído os programas sociais, as políticas sociais, né? A gente dá cada vez mais espaço, viu, Silvio? Olha só, na mesma semana, olha que coisa boa, na mesma semana, na Câmara a gente aprovou a taxação dos fundos dos super ricos e no Senado concluiu a votação da permanência da lei de cotas raciais, né? Nas próximas décadas, enquanto os Estados Unidos estão sofrendo lá, que a direita foi na Suprema Corte e acabou com a lei que eles tinham de ação afirmativa de cotas raciais, a gente consolidando isso aqui no nosso país. Então, agradecer muito, dizer que contem conosco, né? Temos aqui o Tiãozinho, que é o nosso grande companheiro que está aqui na região, está sempre aí circulando, Zé Ivo, né? Pessoas que estão o tempo todo articulando a nossa parceria. Quero agradecer, a Marcelinha teve que sair daqui porque ela foi para uma outra atividade já do PT, o Bacarim também, a gente vê essa militância, né, Jorge? Circulando, e contem conosco, né? Jorge, você, seu nome, em nome da Flavinha, que é presidente do PT de Guará, o PT aqui na região toda pode contar conosco para essa luta, para essa batalha. E eu preciso fazer um agradecimento final, que muita gente aqui da região mandou mensagem, orações e energia positiva para o presidente Lula nessa cirurgia que ele fez, né? E o presidente Lula, mais uma vez, está desafiando os médicos. Eu que sou médico, eu brinco muito, o doutor Giancarlo, que é o ortopedista que operou o presidente Lula, falou: você está ferrado agora, porque todo paciente vai querer ter a mesma rapidez na recuperação que o Lula teve. E nem todos vão ter, porque o homem é um touro, né? Tá certo? Tem a capacidade. Então, o Lula está bem, a cirurgia foi um sucesso,
já está caminhando, acho que muita gente viu ele já nas atividades da semana passada, essa semana, e o homem está mais bonito ainda, porque aproveitaram e deram um toque lá na pálpebra, então o zóio do homem está mais firme e mais sedutor ainda para todo mundo, tá certo? Então, um grande beijo, viu, gente? E viva o time do Lula, né? Viva o time do Lula, tamo juntos. Você sabe, na hora em que precisa, é com o PT que você pode contar.